Tanai e hoje eu vou mostrar o iPad que eu comprei pra vocês e dizer que eu estou muito, muito, muito feliz por ter conseguido comprar. E o iPad que eu comprei foi esse aqui, nona geração, ele é na cor prata. Ainda está sem acessório, ainda está sem capinha, mas eu já pedi pela Shopee e assim que chegar eu venho aqui mostrar pra vocês. Mas eu estava tão ansiosa que eu quis vir mostrar logo. Não mostrar pra vocês que eu tenho, mas que eu comprei, que eu realizei o sonho, que eu consegui comprar e que eu tô muito feliz. Porque vocês sabem que tudo que acontece na minha vida e tudo que eu compro e tudo que eu ganho, eu venho aqui mostrar pra vocês, então não podia ser diferente dessa vez. Ó, ele é assim, ele tá cheio de marquinha de dedo e aqui ele é prata. Eu achei a coisa mais linda, ó, ele é bem fininho também. Ele não tem nada ainda, coitado. Eu nem sei mexer nisso daqui direito, mas eu editei esse vídeo que eu tô gravando nele e eu achei, tipo, muito mais fácil do que pelo celular. Eu comprei o iPad porque pelo meu celular estava ficando muito difícil, porque eu tinha que gravar vídeo por ele, aí eu tinha que editar tanto pro YouTube, quanto pro Instagram, quanto pro TikTok. Tô ficando doida, tô ficando doida. Minha bateria do meu celular, gente, tava durando, tipo, muito pouco. Eu tinha que carregar ele 3 vezes ao dia, porque eu usava muito, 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 consumia muito. Então eu resolvi comprar o iPad para que eu possa, né, editar os meus vídeos tranquila. Mas eu acho que eu vou editar só os vídeos do YouTube por aqui mesmo. E o resto das outras redes sociais eu edito pelo meu celular, que são mais rápidos, né? Eu também quero muito começar um curso, né? Então eu comprei ele pra eu conseguir estudar direitinho, porque se eu fosse estudar pelo celular, eu não ia conseguir me concentrar, porque toda hora ia ficar chegando notificação e ia ficar desviando a minha atenção. Nesse daqui nem Instagram nem WhatsApp eu baixei só aplicativos que eu vou usar. Eu não sei mexer ainda, gente, não sei como é que faz, mas eu vou aprender e vai dar certo. Ele tem 64 GB. O meu celular tem 528 GB, se eu não me engano. E assim, parece bem pouco, né, em comparação com o do meu celular. E realmente é, se for comparar, é bem pouquinho. Mas eu acho que ele vai suprir as minhas necessidades, que é só pra estudar e editar vídeo pro canal. E se não der, eu compro lá as memórias na Apple que eles vendem. E aí, gente, vai dar certo. Eu também comprei a caneta, que eu ainda estou aprendendo a usar. Não sei como é que usa, mas eu vou aprender, vou ver uns vídeos aí e vou aprender. Ó, a caneta, como eu mostrei no vídeo, ela é essa. Aí pra você ligar, você tem que dar só 2 dedinhos aqui em cima que ela liga. E aí você consegue escrever. Vou mostrar pra vocês. Eu baixei esse aplicativo aqui, ó. Minha ringue tá dando um reflexo, né? E aí você consegue escrever com a caneta, tá vendo? É muito legal, gente. Muito legal, achei isso o máximo. Lembrando que a caneta, ela não vem junto com o iPad. O iPad vem só ele mesmo e o carregador. A caneta você tem que comprar à parte. Mas tem um da Samsung, um tablet, que ele já vem com a caneta. Mas eu escolhi o iPad porque o meu celular é iPhone. Então, pra eu transferir os vídeos que eu gravo pelo meu celular por AirDrop é muito mais fácil do que se fosse um Android. E eu já baixei alguns aplicativos, gente, e eu vou mostrar pra vocês, mas eu ainda não usei nenhum. Eu baixei os que eu tinha no meu celular mesmo, e aí é isso. Ó, desliguei as luzes pra vocês conseguirem ver, e eu mostrei pra vocês os aplicativos que eu baixei. Foi bem pouquinho mesmo, ó. Aqui já é as coisas que vem nele, né? Que é câmera e gravador, eu não quis apagar, mas o resto tudo eu apaguei, como vocês viram aí no vídeo. E este daqui também é coisas que eu sei que um dia eu vou precisar, então eu não apaguei, mas já vem no celular mesmo. E esses daqui foi os que eu baixei, vocês conseguem ver? Ó, baixei o Trello, o Notion, a planilha, né, que tem o meu calendário de conteúdo aqui, onde eu coloco os vídeos que eu tenho que gravar. E esse negócio aqui, que é o que eu baixei, ainda estou aprendendo a usar, não sei usar, mas eu mostrei pra vocês eu rabiscando com a caneta. Aí é esse daqui, ó. E a Bíblia também, gente. Eu baixei a Bíblia, então ela vai ficar aqui. Aí aqui tem o YouTube, minha página, e aqui é o CapCut. Eu já tenho um projeto. É muito bom, gente, esse aqui, hein? Eu gostei.
E é isso, gente. Não tenho muito o que falar pra vocês, porque eu comprei ontem, hoje é quarta, comprei ontem, vocês estão vendo quase em tempo real esse vídeo. E aí eu já quis me mostrar pra vocês e dizer que eu estou muito feliz e vai me ajudar muito na minha edição de vídeo, né? E também nos meus estudos, porque eu quero estudar, quero aprimorar os meus conhecimentos e eu estou muito empolgada. Então eu vou aprender a mexer. Quando eu aprender, eu venho trazer pra vocês as minhas opiniões. Mas de primeira impressão, eu amei muito, gostei demais, gente. Muito bom. E ele é muito levezinho também, muito prático. Tudo aqui é muito grande, a visão assim é muito grande em comparação com o celular. Nossa senhora, muito, muito, muito melhor. Eu estou muito feliz mesmo. E é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. É um vídeo bem curtinho, só pra eu mostrar pra vocês. Quando o restante das coisas chegarem, provavelmente eu mostro em nenhum vlog, né? Mas eu vou mostrar assim tudinho pra vocês. E é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito no canal, já se inscreva, deixe seu like, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!